Quer ser consultado pelo vidente Rodrigo Tudor, o guru das celebridades, um dos maiores videntes do Brasil? O link está na descrição do canal dele e o contato está aí na tela. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui na Central dos Videntes. Já quero pedir aquele like, né? Antes de mais nada, a sua inscrição e o seu compartilhamento, tá? Sarazade, suas novas previsões, né? Revelou aí a volta do ceifador, né? São previsões tensas, né? Previsões complexas, mas que vale a pena vocês assistir até o final e acompanhar, né, para entender tudo que a Sara revelou. Assiste até o final que é importante, vocês vão ficar surpresos, tá? Roda o vídeo. Embaralho meu baralho e peço força soberana que nos rege, que me mostre o que está para acontecer em nosso planeta. O que vivenciaremos? Que está destinado à humanidade. Hoje, às 21 horas, no canal Força Soberana Vidência Ancestral, live de vencimento, mais um vídeo para os próximos 7 dias. Às 21 horas, assim que eu estiver iniciando a queima de karma. Esse baralho abriu falando carta 30, carta 27, carta 3. Em nossos caminhos, muitas águas ainda vão rolar. Carta 30, na cartomancia mundial, ela fala das questões hídricas, das águas no geral. E essa certeza de que viveremos mais enchentes devastadoras corrói meu peito. Cidades inteiras serão alagadas, não é só na Bahia ou em Minas Gerais. Vários pontos do planeta serão alagados. Desde as águas doces e ácidas da chuva, até mesmo através da fúria do mar, que vai trazer muita dor para toda a humanidade. Viveremos tempos difíceis. 2022 será um ano bem difícil para todos nós. Até 2027 viveremos situações de provação da humanidade. Viveremos situações de muita dor. E eu sinto muito, mas as enchentes continuarão. As questões climáticas, elas serão o teor desse final e início de ano, dessa virada de tempo. Isso aliado à fome, à desigualdade, a uma pandemia, isso trará muita dor para todos nós. Isso trará realmente momentos de muita aflição. Já foi dado a largada. Nós veremos muitas questões que envolvem traições, abuso de poder, sendo pauta nas mídias globais. Nós teremos muitos roubos em locais públicos. Talvez as festas de final de ano, até um local fechado, possa sofrer um grande assalto.
infelizmente, nós teremos assuntos que envolvam as nossas crianças, inclusive um sequestro, ou um ataque a uma criança, morte de uma criança, que virá a ser manchete mundialmente. No Brasil, teremos cidades inteiras sem energia elétrica ou rede Wi-Fi. São os apagões que podem ser causados por questões climáticas. Fora do Brasil é comum, depois de tornados, furacões ou de tsunamis. Mas aqui no Brasil nós teremos um período onde a falta de energia elétrica, como aconteceu em Manaus, irá se repetir por outros estados brasileiros. Pessoas vão perder tudo de dentro das suas geladeiras. Até aqueles que têm muito, principalmente aqueles que têm muito pouco, que vai fazer falta. Infelizmente, questões como abuso sexual, feminicídio, violência doméstica vão ter um crescimento absurdo até março de 2022. Nós veremos muitos feminicídios mundo afora. O líder de uma minoria... Um líder de uma minoria sendo assassinado. O líder de uma minoria sendo assassinado. Nós teremos no poder mundo afora ainda trocas, dança das cadeiras. Aqui me fala da guerra do feminino contra o masculino. Aqui me fala de um impasse. Aqui me fala de situações difíceis envolvendo pessoas e um incêndio de grande proporção. Um incêndio de grande proporção. A morte de um transexual e ou uma travesti, um assassinato, uma covardia. Uma mulher que se junta a um homem no céu. Então, uma pessoa conhecida, uma pessoa famosa, conhecida pelo mundo todo, que ficou viúva, está encerrando sua missão, ou viúvo. Mas aqui me parece a mulher encontrando o homem. A morte de uma pessoa ligada à máfia, dos cassinos e dos bingos, a máfia de uma forma geral, que vai gerar um grande conflito.
oráculo Rainha das Serpentes. Que nós, seres humanos, vamos vivenciar carta. Pessoal, aqui me fala de um de uma ação envolvendo um crime ou provas de um crime vindo à tona. Provas de um crime vindo à tona, um processo sendo remexido. Segredos militares vindo à tona, conversas, isso pode ser em qualquer lugar do mundo. De uma certa forma, ações militares cometidas no passado, atrocidades cometidas por militares, armações vindo à tona para o conhecimento de todos nós. Vazamento de dados. Nós já estamos acostumados com isso. Mas um grande vazamento de dados que pode trazer prejuízos. Um grande vazamento de dados que pode trazer prejuízos. A condenação de um líder religioso. A condenação de um líder religioso. Magistrados, delegados, pessoas com cargos de poder em instituições relevantes, envolvidos em falsificação de provas, envolvidos em armações, envolvidos em tramóias. Muitos escândalos virão à tona. Eu olho para esse jogo e me veio a imagem de pessoas nuas, desprovidas de suas armaduras, desprovidas de suas máscaras. A quebra de uma barragem ou de alguma coisa ou algum problema numa hidrelétrica, alguma coisa do gênero. Aqui eu vejo um desastre grande envolvendo lama, terra, águas. Eu sinto muito. Mas os desastres naturais, a nuvem que encobre
o dia ensolarado que se espalha durante a noite trazendo escuridão. O choro e as lágrimas, os olhos de todos, desemprego, empresas que vão fechar. Aqui me fala inclusive de empresas voltadas ao comércio feminino, a sapatos, a roupas, vestuário de geral. Aqui essa empresa pode ser de tênis ou sapatos, não necessariamente só femininos, mas talvez tenha alguma coisa a ver com o nome. Mas muitas empresas demitindo muito e passando realmente por situações bem complicadas. Um caso de adultério, tá? Uma traição envolvendo um casal conhecido de todos nós, vindo à tona através das mídias, com escândalo, vazamento de nudes, vazamento de vídeos em momentos íntimos de pessoas. Bom, amigos, opina aí nos comentários, deixa aquele like, inscreva-se no canal. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês. Forte abraço. Tchau, tchau. Quer ser consultado pelo vidente Cigano Iago? O contato dele está aparecendo aí na tela e o link do seu canal está na descrição.